ali. O que, que vai acontecer aí? Uma pessoa aqui vai receber essa sacola. Segura aí, aponta. Peraí. Pessoal, estamos aqui hoje para anunciar mais um guerreiro pro nosso time. Subiu naquele palco, foi lá e representou. E hoje, a partir de hoje, ele é um Dark. Eu gostaria de uma salva de palmas aí pro nosso novo atleta. Da minha vida e que eu tava bastante abalado, meio desacreditado, né? No meio do caminho. E aí eu pedindo respostas a Deus, né? Orando, falando com Ele e falando que para Ele poder me dar uma luz, né? Nesse meio, no esporte que a gente vive, né? E poder continuar acreditando no meu sonho. E aí eu recebi uma vez uma profeta falando comigo para eu descansar. E que um dia que eu tava com um patrocínio, eu ia receber um patrocínio vermelho e preto. Ai, ai, ai. E aí eu fiquei sem entender na hora, eu falei, rapaz, vermelho e preto. Eu falei, não, tá, beleza. E aí eu pensei depois, vendo a ideia, rapaz, será que é a Integral Médica? Isso 2 meses antes. Eu falei, velho, na moral tem que ser isso aqui. E acabei esquecendo. Chega aí agora, né, eu aqui, ganho o campeonato. Desse, e aí vem na minha cabeça o Espírito Santo falando que o momento foi chegado. E aí realmente aconteceu e tá se cumprindo as coisas de Deus na minha vida, essa promessa e essa profetização que ela deu na minha vida. Agora queremos saber, vai representar na 212 no Olímpia? Bugado, expurgando, irmão. Você vai chegar daquele jeito, agora sim. É isso? Agora sim, brigar caveira. Brigar com Clarida? Ah, irmão, vamos daquele embora. Jeito bolado. Valeu, irmão. Obrigado. Irmão. Feliz demais estar fazendo parte dessa família aqui, velho. Obrigado mesmo, velho. Obrigado, galera. Valeu mesmo, irmão. Obrigado. Oi, irmão. Valeu, irmãozão. Valeu, meu irmão. Obrigado, velho. Obrigado, irmão. Valeu, meu irmão. Obrigado, velho. Que foda. Feliz que demais, velho. Fecha essa danada. Valeu, tô sem acreditar aqui já, velho. Coloca o mano. Caralho. Tô entendendo nada aqui, velho. Tô entendendo nada, velho. Caralho. Se liga, gente. Se liga. Essa ficou pequena. Essa ficou pequena. Chegamos, vamos. Para a glória e honra do Senhor, tamo junto. Eu acompanho esse cara, acho que dos 50 quilos aos 60, aos 70, 80, agora 90 quilos. O bicho merecedor, cara. Ó, o show tá bonito, o show tá legal. E ver coisas acontecer como essa deixa melhor ainda, Vitor. Eu valeu, acompanho Gão. Sua trajetória há muito Poxa, tempo, mano. O Gão tá de prova aí. Deu a caminhada desde sempre. Hoje eu fiz uma postagem. Não importa se é cavalo de pequeno, médio ou grande porte. O importante é ser cavalo. É, e você é muito irmão. Cavalo. Certeza, de raça. Você sabe, puro irmão. Sangue. Ah! Deus abençoe. Oi, irmão. Muito, obrigado, muito. Véio. Parabéns. Você tem que gritar aqui, velho. Tem que gritar mesmo. Você já perdeu a voz. Tem que gritar pra ir, velho. Vamos pra ela agora. Deus não, abençoe. Véio. Glória a Deus, irmão. Tô muito feliz, velho. Muito tá feliz. Melhor agora. Você vai poder. Tô processando ainda, né? Tô processando ainda que eu tô aqui fazendo parte de um time que realmente eu tenho uma admiração enorme, velho. Porque isso aqui a galera vive realmente o esporte, vive realmente o bodybuilder, o que é o esporte. Então, assim. É uma coisa que não teria outro lugar para eu me encontrar e me encaixar, né? E vocês sabem muito bem isso, né? Todo mundo vê, todo mundo acompanha nos vídeos a essência do esporte. A essência do esporte não é nada camuflado, não é nada apagado. E todo mundo vê isso, eu via isso e me sentia motivado. E essa essência tá viva em você. A gente vê você batendo na trave de várias competições com cavalos de grande porte. O seu pró não veio ainda, mas você se porta como profissional já há muito tempo.
É só uma questão de tempo para você ter o cartãozinho na mão. Mas um atleta profissional de raça, de atitude acima de tudo, fora palco, você já mostra faz tempo. Porque eu já vi você perder e você nunca saiu reclamando. Não, eu já vi você ser derrotado e nunca sair se metendo em treta. É só agradecer, é só louvar a Deus. E hoje, no momento, ele mais uma sempre vez, faz. Grado, obrigado, irmão. Falei demais, é com você. Não, é. Ai, velho. Aí, ó. Agora é o batismo, ele ganhou, né? Ele ganhou um presente, Pacho. Fala o presente. Ele ganhou. Entra no time, você automaticamente ganha um presente. Você tem que ir lá pra overall conversar comigo, Vitor. Eita, já sei como é essa conversa aí, velho. Rapaz, poder comer dois acarajé lá, viu? Pra poder chegar bolado e ter essa conversa aqui com eles. Rapaz, velho, na moral, é como eu tava dizendo, é, agora com essa equipe, né? Com esse suporte, me sentindo, porque eu tô me sentindo realmente abraçado por essa família, né? É, como eu tava falando com o Vitor, Deus, ele une propósitos, né? Ele não junta pessoas à toa, ele une propósitos. E aqui eu realmente me sinto que eu vou chegar muito mais longe. Agora, foi a resposta de Deus, né, pra minha vida. E ele falou, olha lá, filho, aqui pra você, que agora você vai chegar muito mais longe. Eu acredito com esse time, né, com essas pessoas fera, mestres. Eu vou aprender muito mais com esse pessoal, sabe? E realmente respirar. Com as coisas da vida eu respirava, né, normal, o esporte. Mas agora mesmo vou ter um gás muito maior com essa galera aqui. Então, sou bastante grato. Agradecer a Deus, primeiramente, a vocês que estão acreditando em meu potencial, e eu digo mais, vocês vão ver uma outra versão do Vitor chegando aí com essa galera agora, viu? O bicho vai pegar. Thiago, vem. Vitor, aqui uma boas-vindas, cara. Queria falar pra você que é um grande orgulho ter um representante do bodybuilder como você. Há muito tempo eu te acompanho. E você é um cara que a cada dia vem evoluindo e representando muito bem o nosso esporte. Então, representa essa camisa aqui igual você representa o nosso esporte. Seja muito bem-vindo à família Darkness integralmente. Aqui é a sua nova casa. Glória a Deus, obrigado. Eu tenho que agradecer. Né? Para mim, realmente, está sendo algo inexplicável, né? Poder estar vivendo isso tudo, fazendo parte dessa família que tem a essência do esporte, do bodybuilder, né? E pra mim é uma felicidade incrível, né? Tá com essa equipe, tá com essa galera. E de ter a certeza que a partir desse momento, a partir desse momento agora que a gente tá fazendo, vai ser escrita uma nova história. E eu sei que eu vou decolar com a empresa, com a Integral Médica, e fazendo parte dessa galera aqui. Só tenho a agradecer a Deus, primeiramente. Você tem uma responsabilidade muito grande. Muito grande, muito grande. Temos 212 no time. Eita! Aqui começa um projeto pra gente construir o futuro 212. Agora sim. Não, meu irmão. Agora sim. A carga sim, é grande, mano, pra você carregar. Pode mandar que a gente aguenta. Seja bem-vindo a Curitiba. A gente tá aqui pra você. Você vai visitar muito Curitiba. Vai passar frio. Baiano vai passar muito frio, mano. Vou levar na bag 5 acarajés pra treino. Eles não estão sabendo do Dendê, a mágica. Vamos pra cima. É isso aí, bem-vindo. Vamos apertar mais aí, então, né? Agora que você é Darkness, se eu não ganhar, não sei, hein? É impossível. Tá. Bom, parabéns. Então, ótimo. Obrigadão. Contrato assinado, mais um Darkness no time aí pra agora representar. Bem-vindo. Bem-vindo. Caveira. Reforço tamo pesado junto pro time. Muito bom, né? Bora. Aí, renovando aqui o contrato, o Guabá, monstro da comunicação, atleta também, né? Muito feliz, pessoal, muito feliz mesmo, porque lá em 2013, quando eu comecei com a Horsepower, era só um meio de eu expressar o que eu gostava, de pôr na internet o lifestyle que eu vivia, e eu não imaginava que ia tomar uma proporção tão grande. Mas com o tempo foi tomando, e eu fui percebendo que eu precisava de força, de investimento, para fazer isso melhor e de uma maneira mais profissional. E eu bati na porta de muitas empresas, eu mandei muitos e-mails, eu tentei muito conseguir o apoio, mas nunca fui atendido. Até que um dia a Integral me procurou. E aí esse dia foi em 2016, eu tenho até hoje
esse direct guardado lá. E estamos aí indo para o sétimo ano de Integral Médica, mais uma renovação de contrato, e a cada renovação de contrato, uma gratidão a Deus por isso, eu sou muito grato. É uma honra ter você no time, né? E o quanto você agrega em credibilidade para a gente, isso é, sua credibilidade no meio é incrível, e ter você nos agrega muito. E Nando, eu sempre fui muito feliz mesmo na empresa, muito grato. Mas teve essa semana que a gente foi na empresa lá e eu pude me sentir mais abraçado ainda, porque eu estava no meio de toda a empresa ali junto. Funcionário que trabalha na produção, na linha de produção, na montagem, na embalagem, no escritório, estava todo mundo junto. E eu pude ver o quão família aquilo é. Vocês passar pelo corredor e chamar pelo nome, brincar como se fosse da família. Eu trabalhei em fábrica por muito tempo. Por muitos anos eu trabalhei em fábrica para pagar minha faculdade. E eu nunca fui bem tratado numa fábrica. Eu era só um número. E aí eu vi vocês tratar as pessoas assim de uma maneira especial, igual tratar os atletas. Isso foi muito especial para mim. Legal, que legal. E eu me sinto muito honrado de estar com essa caneta em mãos hoje. Puta, uma honra pra gente. Isso aí. Até 2023 aqui, tá com a gente. Acho que aqui, ó. Só a última. Isso aí, ó. O Guabá renovado e com a gente. E num dia muito especial, hein? Dia de vitória pra mim, tô muito feliz. Grande dia no palco da Muscle Contest, competindo. E agora eu peço licença que eu vou trabalhar. O intervalo tá acabando e eu vou pra narração. Boa. Fazer a cobertura do evento pra vocês. Aí, apoiem, galera. Sempre o fisiculturismo, apoiem sempre os atletas, porque são esses caras que vão nos representar no Mr. Olímpia. É cada vez mais o Brasil, o fisiculturismo, lá no Olímpia, verde e amarelo representando. E acima de tudo é a união, independente das bandeiras, dos patrocínios, dos times. É a união que conta, é o verde e amarelo lá em cima sendo exaltado. Valeu, pessoal, valeu, aí, Integral Médica. Valeu, mais Power Pro. Muita informação aí pra vocês. É nóis. We'll be right back.